Greta Lovisa Gustafsson, mais conhecida pelo seu nome artístico de Greta Garbo, foi uma atriz sueca que nasceu em Estocolmo a 18 de setembro de 1905. Ainda muito nova, estudou arte dramática até ser descoberta por um realizador finlandês que a convidou a participar num filme. Pouco tempo depois, estava a assinar um contrato para trabalhar em Hollywood. Apesar de ser uma mega estrela, era muito reservada. Ao longo da sua vida, apenas concedeu 14 entrevistas. Graças ao seu talento e aura de mistério, foi reconhecida pelo Instituto Americano de Cinema como a quinta maior lenda da sétima arte.